acima de tudo, dá com maestria o retrato do pensamento político dos meios intelectuais da época em geral e dos republicanos e socialistas em particular. Dá também centralidade aos principais motivos da polémica, de polémica que existiram no final do século XIX e no início do século XX. Nomeadamente, o debate recorrente na época acerca dos meios para mudar o regime. Entre a evolução e a revolução, a reforma e a revolução, entre a via violenta ou a via pacífica, entre a reforma do regime monárquico ou o seu derrubo para implantar a República. Eu não vos vou aqui embaçar muito com a biografia dela, que vinha para aqui a bibliografia, mas isso basta ler. Vou falar só alguns pontos do pensamento político dela e mesmo do pensamento religioso. Relativamente à religião, ela era anticlerical e antijesuítica e ergueu-se toda a vida contra o facto de o catolicismo ser a religião oficial do Estado, como sabe, durante a monarquia, e lutou a favor da separação entre este e a Igreja. Recusava uma religião, segundo ela dizia, fundada no filicídio e num Deus monstruoso que consentia no vício da miséria e que ela considerava, portanto, responsável por espalhar o obscurantismo, bem como por recusar as grandes descobertas científicas. Angelina Vidal lutou contra o ensino religioso e a apropriação da educação pela Igreja, embora viesse a criticar, e é aqui que ela é original novamente, após a implantação da República, o anticlericalismo estatal. Agora, quando vamos fazer 100 anos, é muito, aliás, é fundamental este período, desde até por causa disso. Ah, é? Apesar de continuar então a defender que a escola oficial, portanto a República, não devia ser religiosa, nada tinha contra o facto de um ensino particular o ser, achando que devia haver liberdade de associação e exposição e os cristãos deviam, no seu fórum íntimo, poder, portanto, praticar a sua religião. Ela, aliás, no final da sua vida, ela sempre admirou Jesus. Segundo ela, era um revolucionário, um lutador pela igualdade e a liberdade, e depois evoluiu ao longo da sua vida para o tal deísmo cristão.